cara mandou bem aí. Em 69, o cara falou aqui, ao vivo, tá? Lá da Lua, na NASA. Falou ao vivo para todo mundo ouvir, para bilhões de pessoas. E agora você vai salgar a bunda ali na praia ali. Passou da guarita ali de Santos, 30 metros, não tem sinal. Aí o desgraçado acredita que foi na Lua aí. É, tem que ter a mãe na zona com gonorreia, o pai corno maçom dando cu dia e noite, generalzinho de bosta, traindo o Bolsonaro, gritando bunda lelê.